Nossa, mas que... intensa essa luta. Aqui, pega. Mas que desperdício de uma bela maçã. Como não te viram? Não tem onde se esconder. Ah, isso. É um pequeno truque do meu povo. Um jeito especial de não ser visto. Você fica invisível? Na verdade, eu entro no reino entre os reinos. E a mente não consegue entender, então... Ela não enxerga nada. É assim que a gente evita usar as armas que fabricamos. Mas, acho que não funciona em dragões. Seu irmão queria saber se você andou se alimentando. Posso falar pra ele que sim. O Brock perguntou de mim? Ele tava com bafo de hidromel. Você deixou ele mexer de novo. Então vamos lá. Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Eu preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho. Vamos lá, então. Que legal. E quanto a você, meu jovem? Ah, o que vai ser? Não se esqueçam de lavar as mãos. Então, esse seu plano... Consegue adivinhar? Te conhecendo, não envolve ficar parado aqui. Exato. Mas como vamos avançar? Caramba, Tamo gostava mesmo de joias, hein? Eu usava até na barba. Eu até acho que ele é elegante. Sabe, nadava de barba. A minha lança vem aqui! Vamos entrar naquele lugar? Sim. Você acha que tem alguma coisa lá dentro pra quebrar o gelo e alcançar a ponta do cinzel? Não. Vou continuar pensando.
Sai, toma cuidado! Mimir, você conhecia esse lugar antes? Sim, uma vez tive uma missão diplomática aqui, tentando mediar a paz entre Asgard e Vanaheim. Aquela guerra, tantas vidas perdidas. Eu só não sabia que Thor já tinha começado uma matança de gigantes. O que os gigantes tinham a ver com a guerra entre deuses? Nada, rapaz. Por isso é trágico. Eles não se envolveram naquela loucura, mas a paranoia de Odin só é superada pela sede de sangue de Thor. Outro cristal. É só mandar. Bruma! Ah, foi a maior parte. Bom, não é um plano discreto. Agora temos que soltar a outra alça. Nós temos? Gruma! Por que vamos subir se o que a gente precisa está lá embaixo? Pense. Bom, a ponta do cinzel está coberta por camadas grossas de gelo. Não dá para derreter. Correto. E não tem nenhum cristal explosivo por aqui para eu atirar. Então não é uma opção. Correto. Só resta destruir o gelo. Mas a gente precisa de alguma coisa absurdamente pesada. Ah, entendi. Ótimo.
direcionar o martelo para cair perto da ponta do cinzel. Não há como. Vamos soltar, levar para baixo e pensamos no resto depois. Então o seu plano depende muito de sorte. Fique à vontade para sugerir outro. E agora? Segure firme. Esse plano parece mal pensado. Silêncio, cabeça. Pule! Não deu certo. Caiu só um pouco. Ah, não! O chão desabou. Tem um vaso de areia, mas como vamos chegar lá? Nós não vamos. Garoto, por aqui. O que diz aí? Quando o tempo é desordenado, o caminho adiante é retrógrado. Retrógrado? No sentido inverso? Os símbolos são estações? É, mas tá tudo embaralhado. Não devia ser inverno, primavera, verão, outono? Por que inverno primeiro? É de uma música que a mamãe cantava. Conheço essa. Inverno! Silêncio, cabeça. Não curte música também? Entendi. Não deu certo. Essa hora começa na música que a mamãe cantava. Tente assim. Better, Sumar, Var, Haust. Não, não tá certo. Escreva. Haust, Suma, Var, Better. Atreus, essa palavra. Sola significa resistir. Tente. Sola. Muito bem, rapaz. Escreva de novo. Sola. Estamos subindo. A energia está erguendo a plataforma. Continue escrevendo. Sola. Cabeça, como isso é possível? Sabe o que eu acho? É magia temporal. O perigo com que os altos deuses Vanir costumavam brincar, congelar o tempo. Aliás, era uma das magias favoritas de Njord. Costumavam? Por que pararam? Bom, acontece que parar o tempo impede o Sol e a Lua de atravessarem o céu.
Infelizmente, isso não detém os lobos indo atrás dele. Sempre querendo abocanhar. Depois disso, decidiram que é melhor não mexer com o tempo. Eu não alcanço o barco. Mais três e acabou. Que eu fiz o desafio. Você se saiu bem. Grato. O garoto. Foi só pra descontrair, seu rabugento.
Bom, lá está. Como a gente faz para liberar? Empurrando. Mas... confie em mim. Pronto. Vai, empurre com tudo. Sim, senhor. Como vamos descer? Pulando. Sério? Vamos. Não entre em pânico. Por que eu entraria? Te peguei. Você é maluco, sabia? Tudo bem. Ótimo. Temos que continuar. Temos que reconhecer. Ele tem talento para destruir coisas. Lembre-se disso, cabeça. Eu nunca me esqueço. Eram os caras que a gente viu com o Baldo, sobrinhos dele? Isso. Magni e Mod, os filhos de Thor. A mamãe sempre disse que os deuses de Aesir eram os piores e que Thor é o pior de todos. Deve ser um pai terrível também. Eles não são mais crianças. Isso não é desculpa. O Sindri vai ficar bem? Eles nem vão ver ele. Ah, grande sala de jantar. Invejada por Midgard inteira. Engraçado, lembro que tinha um candelabro gigante. Dava um toque especial. Ali. Assim. Juma! Você não consegue ficar sem quebrar nada, né? Se não me engano, o trono do Yao era depois daquela parede de gelo. Cuidado!
uma saída, mas não dá pra alcançar. Yuma! Tem alguma coisa. Viu, rapaz? Ele tá bem. Achei melhor sumir quando os filhos idiotas do Thor chegaram. Se concentra no seu trabalho e para. É sério. Ele não...